I can't. The butter. Vai mexer com ele aí que dá. Vai mexer com ele. Vem cá, pra me segurar. Eu não vou chegar aí perto, não vou chegar aí perto. Não! Você vai me agarrar? Não! Ó pra você, ó pra você! Ó pra você! Não, não, não vou. Não, você vai me agarrar? Não vou. Nem a pau. Deixa eu vou embora. Vocês são homens, vocês se entendem. Aí é um jogo de confiança. Mm-hmm.